bochecha, lava o queixo, lava a coxa e lava até meu pé. Pessoal, boa noite. Hoje, domingo, estamos acompanhando aí uma polêmica por uma fala bastante equivocada e infeliz da Carol Conká no Big Brother Brasil. E eu venho sendo marcada por várias pessoas. Pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim, na medida do possível, né? Pelo menos com saúde, o resto a gente corre atrás. Tô passando aqui para dizer que eu participei de uma matéria da revista Máxima, que é uma revista da editora Perfil, a mesma editora da revista Caras, e a Marina, que é a editora lá da revista e a jornalista, me chamou para uma matéria onde toda semana ela entrevista uma mulher e ela fala sobre empoderamento feminino. E eu fiquei muito feliz pelo convite. Vou deixar aqui, vou arrastar para cima para vocês olharem a matéria, depois me falem o que vocês acharam e também para vocês acompanharem, né? É isso, pessoal. Espero que vocês curtam a matéria, depois me falem o que vocês acharam. Marina, obrigada pelo convite, Revista Máxima, e vou estar acompanhando as próximas matérias das outras mulheres. Um beijo. Ah, mentira que eu já tô com medo. E assume cargo no Profeta Diário. Agora, Harry Potter é repórter. Eu não sei o que é Auro. Auro é quem corre atrás dos bruxos das trevas. É tipo o... Tô passando aqui para deixar um recado para a Globoplay, que eu tô puta com vocês, porque eu tô aqui desde ontem, que é dia 2, esperando vocês liberarem o capítulo da semana da viagem. Na verdade, vocês tinham que ter liberado no dia 1º, porque funciona assim: na segunda-feira vocês liberam todos os capítulos da semana. É assim desde o início da novela, é assim que eu estou pagando. Vocês falaram, você tem que pagar para você ter esse serviço. E eu tô aqui, cadê o capítulo? Vocês já estão atrasados aqui, ó. Dia 1º foi o último que eu assisti. E não tem o dia 2 e nem o dia 3. E justo essa semana que eu sei que o Alexandre ia morrer. Tipo assim, assistir o quê? Eu quero assistir a viagem. Eu já tô sabendo o que tá acontecendo no Big Brother. Eu estou pagando a Globoplay mais pela viagem, não. Vocês colocaram todo mundo para trabalhar no BBB e esqueceram de liberar a novela. É sério. Eu assisto o BBB e depois eu quero ver a minha novela. Eu quero ver a Diná, o Otávio Jordão e o Alexandre. E tô cansada dessa palhaçada. Trata de liberar os meus capítulos aí, Globoplay. Senão eu vou cancelar a assinatura.